te mostrar uma loja que é um baratão. É o baratão, não é isso, Selma? Olha, foi uma das primeiras lojas a fazer Shop Tour. Volta como premier, porque há muito tempo que a gente não via vocês, hein? Preços ótimos, tem coisas de fabricação própria, produtos importados com preços lá embaixo. Vem aqui. Essas camisas, elas vieram da Indonésia e chegaram no Brasil extremamente baratas. Qualquer uma, R$ 4,90. São todas em viscose estampada, tá, gente? Muita variedade. Olha, que camiseta. Olha que coisa mais grossinha. R$ 4,90 também. São aerografadas. Isso aqui é como uma obra de arte, tá? É feita uma a uma. Super coloridona, bem engraçadinha, todo mundo gosta. Tem bordada também, tem as mais discretas, tem as mais estampadas, enfim, qualquer uma, R$ 4,90, super malha com qualidade. Essas aqui, olha, são infanto-juvenis de grifes famosas que eu não posso contar qual, ou seja, aquela qualidade, aquela estampa, por R$ 3,99, é de graça, gente. Essas camisetas aqui, manga longa, estampadas, quanto? Essas, R$ 6,50, tem com botãozinho e bordado também, que fica muito charmosinho em várias cores. Tá, eu vou terminar o assunto dessas jaquetinhas infantis, que são super quentinhas, todas acolchoadas, importadas a quanto cada uma? R$ 7,99. Ah, leva uma de cada, gente, mas tem que correr, porque a promoção é só até sexta-feira, dia 26, de segunda a sexta, de 8 às 6, no sábado, de 9 às 5 e no domingo, de 9 às 6. Todas abrem sábado e domingo. Tem na rua Rubino de Oliveira, 220 e 228 no Brás. Alfredo Pujol, 119 em Santana. E Silvio Bueno, 1752 no Ipiranga. Telefone, Sema? 264-1999. Ô, baratão, é um baratão, vem.